Mães, sei que é difícil para algumas entenderem, porque passamos tanto tempo no computador. O que tem de tão atrativo nisso? Aqui somos o que queremos ser. Aqui podemos ser matadores de dragões, elfos com poderes mágicos, um sobrevivente de uma catástrofe nuclear, líder de grupos de pessoas ao redor do mundo, ter amigos que nos conhecem muito, sem ter ao menos nos conhecido uma vez. E ser julgado pelo quão bom eu sou, não pelo que eu pareço ou pelo que eu penso. Este é o nosso mundo. Então entendam quando pedimos um minutinho para sair. Quando falamos, já vamos dormir, é só mais essa partida. Uma hora depois... Sei também que é difícil lidar conosco quando somos mais jovens, normalmente sem paciência. E possivelmente irritado por ter perdido aquela partida no último minuto. Ou ter perdido um item. Mas tenho que dizer que se não fosse esse incessante esforço de vocês, mães, não teríamos nosso caráter, carinho, compaixão e conhecimento. O esforço de vocês não é em vão. É difícil, eu sei. Não fazemos ficar fácil. Se você já é mãe, ou está para ser mãe, saiba disso. Mãe é mãe. Não importa se temos uma, duas ou várias. Digo isso por mim e por todos nesse mundo que possivelmente vocês não entendam. Nossos heróis do jogo não são nada comparadas às heroínas que vocês são para nós. Obrigado por nos aturarem, nos amarem e se preocuparem conosco. E obrigado especialmente à minha mãe, que me ensinou a ter um coração, comparado com o dela, pequeno, mas onde eu posso colocar todos vocês que eu ajudo diariamente. Muito obrigado, mãe. Eu te amo. E feliz Dia das Mães para todas as outras. Valeu!